Chegava a hora de mostrar aos vikings a verdadeira natureza deles. Atacaríamos o coração de suas terras. Mas primeiro, precisávamos cruzar o estreito da montanha. Era Holden Cross que iria liderar a investida. A neve já havia começado a cair em Valkenheim. Mas seguimos em frente. Eu sou o Holden Cross. Como comandante da vanguarda da Pedra Negra, fui eu quem liderei o caminho. Emboscados. Exatamente o que estávamos esperando. Os vikings são tão antigos quanto nós. A diferença é que eles sumiram por séculos. Nós não. Mas para qualquer um que duvide disso, basta apenas ver as ruínas que os ancestrais deles construíram. É disso que tô falando! Somos fortes! Eles sabem que estamos aqui! Mexam-se! Onde quer que passemos, a pacata vida que chamamos de civilização desaparece. Um acordo social que se desfaz de maneira tão fácil. É tão frágil. Eu tenho que subir ali. Para Valkenheim. Saiam do meu caminho. Precisamos parar aquelas catapultas. Os vikings encheram as montanhas e vales com berrantes, tambores e fogueiras sinalizadoras. Nunca passaríamos por Valkenheim despercebidos. Foi por isso que escolhi entrar pela porta da frente.
Era um péssimo plano. Mas era minha única opção. O cataclismo não foi um evento único, mas vários juntos. Regiões subiram e desceram. Choveu fogo e cinzas do céu e coisas piores. Os mares subiram e depois desceram. É um milagre ainda estarmos aqui. Eu tinha que destruir a catapulta. Tenho que reconhecer. Os vikings são grandes. Preciso me reagrupar para a vanguarda. Nossa tecnologia é o que nos separa dos vikings. E com ela, nós mostraríamos que os portões de Valkenheim e sua defesa intransponível não servem de nada. Estamos preparados para esse lugar. Os vikings invadem. Os vikings invadem todo ano, há tanto tempo quanto me lembro. Eles saqueiam, pilham, queimam. Minha vila foi destruída por eles. A minha e centenas de outras. Agora, vamos virar o jogo. Eu sou Apollyon. Eu já fui uma guardiã. Agora eu me tornei algo ainda maior. Sou a oitava comandante da Legião Pedra Negra. A única forte o suficiente para sobreviver. E através de mim, esta terra verá uma nova era. Valkenheim, terra dos invasores chamados de vikings. Os cavaleiros cruzavam pela última vez o limiar daquele grande vale cerca de 40 anos atrás. Vão aguentar muito peso. Os vikings tinham mais homens. Nós, mais tecnologia. Os antigos reis dos vikings eram poderosos. Eles velejaram através do oceano e quando esse congelou, eles se tornaram história. E então, eles voltaram. Ah!
motherfuckers now. Não podíamos deixar soldados vigiando os prisioneiros. Este animal matou ao menos 40 soldados, incluindo Davis. Você sabe como diferenciar predador e presa? Você não pode, é claro, exceto se os observar em guerra. Muito bom. Eu pensava que as leis de seleção dela se aplicavam apenas a nós.